Olá, meu amigo, meu irmão em Cristo Jesus, minha irmã em Cristo Jesus. Hoje eu gostaria de falar com você que está aí na sua casa, no seu trabalho, no seu carro, seja aonde você estiver agora. Talvez teu coração esteja triste, angustiado, a alma abatida, cercado e cercada pela prova, por momentos difíceis que parecem que não vão mais passar, que não vão mais sair da tua vida. Mas eu te digo uma coisa e tenho fé no que vou te falar agora, porque vem da palavra de Deus. Lá em aos Romanos, no capítulo 8, no versículo 28, está escrito assim: tudo concorre para o bem daqueles que amam a Deus. Eu sei que você ama o Senhor. Então, mesmo que agora não esteja aparecendo e que você não esteja enxergando nenhuma saída para nada do que é ruim que está acontecendo na tua vida, eu digo para você que logo, logo, todas as coisas concorrerão para o teu bem e você vai sair dessa de cabeça erguida, porque Deus te ama também. O sentimento é recíproco. Você ama o Senhor te ama e Deus com você e você com Deus vão ganhar essa guerra, vão vencer os adversários. Quantas vezes você pensa, acho que não vou sair vivo deste campo de batalha. O inimigo é mais forte do que eu. Ele tem mais forças. Ele tem mais armamentos. Ele tem mais experiência de guerra. Tira isso da sua cabeça. Você entrou nesse campo de batalha como um verdadeiro soldado de Cristo. E é assim que você vai sair dele. Porque você não vai entrar nele ou não entrou nele em nome da tua força e nem em teu nome e nem em nome de tua sabedoria. Você entrou nesse campo de batalha em nome da força de Deus, em nome do Senhor dos Exércitos e em nome da sabedoria de Deus. Por isso você vai vencer e o teu inimigo ficará confundido e envergonhado, porque Deus é bom, Deus é maravilhoso. E um dia lá atrás na tua vida, Ele te prometeu que estaria com você todos os dias da tua vida e que você nunca ficaria confundido e nem envergonhado e que a vitória seria sua. Então é isso que vai acontecer, meu irmão. É isso que vai acontecer, minha irmã. Meus irmãos em Cristo Jesus, 1.000 cairão do teu lado e 10.000 à tua direita e você não será atingido e nem atingida. Deus, para você não ficar sozinho na batalha, também já deu ordens aos seus anjos e você está bem acompanhado, bem acompanhada e eles vão pelejar por você. Você não será picado pela serpente, você não será picado pelo escorpião, nenhuma língua venenosa irá vencer você, irá tirar do teu coração os teus sonhos, todo o desejo que você tem de se manter feliz, porque você já é feliz. Está escrito lá no Salmo 23, lá no título, a felicidade de termos o Senhor como nosso pastor. Deus é o teu pastor, Jesus Cristo é o teu pastor e nada te faltará, porque pela ação e poder do Espírito Santo, a presença viva de Deus em você, você vai vencer todas as dificuldades e uma mesa farta, maravilhosa, linda será preparada na presença dos teus adversários e o teu cálice transbordará de grande e muita alegria. Deus te ama, mais uma vez eu te falo.
e nada te separará deste grande amor, porque ele está alicerçado na graça, que é Cristo Jesus, a palavra. Estou te enviando esta mensagem para dizer que eu também te amo, que eu oro por você todos os dias aqui na minha casa e aonde eu estou, porque a nossa missão, meus irmãos, é orarmos uns pelos outros, porque a nossa oração tem grande efeito na vida de cada um de nós. Creio que a sua e a minha oração já tocaram nas orlas do Senhor, lá no seu trono de glória, à destra do Criador. Jesus Cristo intercede por você. O Espírito Santo intercede por você. E você pode ter certeza que, nesses dias mesmo, o Espírito Santo já foi ao Pai com gemidos inexprimíveis mostrar a Deus a sua situação. E o Senhor te mandará em breve uma resposta de paz ao seu coração. Hoje a noite está fria, longa e escura, mas o Senhor me manda te falar. Amanhã chegará, o sol iluminará a tua janela e quando você abri-la, você vai se encontrar com a luz da minha justiça, sinal de que as minhas promessas estão vivas na tua vida, te diz o Senhor. Então é isso que eu queria te passar neste dia, né? Estou gravando esta mensagem numa manhã chuvosa aqui na minha cidade de Franca. Que essa chuva represente bênçãos dos céus caindo sobre a sua cabeça, para que em breve, ao final da tua batalha, que será de vitória, o nome de Deus seja glorificado. Não desista da vida. Não desista dos teus sonhos. Não desista das pessoas que você ama. Não desista de nada do que Deus colocou de bom no teu caminho. Não mais profetize coisas que não estão certas. Nunca mais diga: eu não vou conseguir, eu não posso, eu não tenho capacidade, eu não tenho talento. Você pode, tudo você pode naquele que te fortalece. E procure se lembrar, você não é o único, você não é a única que sofre nessa terra, ou que sofreu nessa terra, ou que vai sofrer nessa terra. Todos os que amaram o nome de Deus sofreram, nenhum foi poupado. Os profetas não foram poupados. Os apóstolos não foram poupados. Aquelas mulheres que serviram a Deus, deixaram todas as suas coisas para seguir ao Senhor Jesus, não foram poupadas. E nós também não seremos poupados. Vão mentir contra nós, vão nos caluniar, vão trazer injustiças para a nossa vida. Mas diante do tribunal de Deus, seremos justificados. E você aí, jogaram barro, terra, sujaram a tua veste para te deixar envergonhado como fizeram com Josué? Mas hoje o Senhor também te fala: limparei as tuas vestes e te justificarei na minha presença e na presença dos homens também. Esse é o meu recado. Segue a sua vida, meu irmão. Segue a sua vida, minha irmã. E logo, logo, você cantará o cântico da vitória. Que Deus te abençoe e seja sempre louvado.